Olha, tava elogiando o Bira que ele tava cheiroso aqui, mas olha as moscas que tá aqui hoje. Não, mas eu avisei. Avisou o quê? Avisei que eu ia usar uma blusa suada. Ele colocou a camiseta porque ia suar de novo. É a mesma coisa que o quê? É a mesma coisa que, vou usar a cueca que eu já usei, porque eu vou cagar no mesmo dia, então. Qualquer hora eu vou cagar. Qualquer hora eu vou cagar, então não troco de cueca mas também. Mas tudo que envolve cocô é diferente, velho. Mas hoje eu resolvi botar a camisa suja pra sujar mais. E a tatuagem? Não, a tatuagem tá, tá lavando desde o banho. A tatuagem, mano, ele usou 4 dias, mano. A tatuagem tá tomando café sozinho, né? A tatuagem era na minha camisa de dormir, aí a gente resolvia gravar um monte de conteúdo na hora de dormir, e a tatuagem apareceu bastante. E na hora de acordar também. Né? Danilo, tem piadinha, mano? Piadinha. Olha, ele tá até com boné desimpedido de férias. Ele fez só pra ele. Eu pedi um pra não gente. É, que eu fiz um não. Kit, caramba. Aí só tinha um, pedi pra mim. Bacana. Simples assim, né? O cara ia sair de férias, né? Desimpedido de férias, pegou o carro, pegou a rua. Dá um rolê. De repente, quem apareceu na rua? O bebaço. Ele dirigindo, o bebaço foi atravessar, ele bebê! A bebaça falou, também bebi. Essa é muito boa, velho. Essa eu acho que tá no top 3 melhores anedotas. Essa é, mano. Começando o Fred mais 10, mano. Como vocês viram aí, título e thumb, hoje a gente vai fazer a prova do líder, né? Porque a gente tá aí no hype do BBB, né? Tá acontecendo aí, só se fala em outra coisa aí no Brasil. Então, mano, então a gente vai pegar provas do líder do ano passado e vai simular aqui. Simular não, a gente vai fazer a Vera na Casa de Verão igualzinho, mano. Produção, assim, ó. Os dummies. Eu tô ansioso pra você conhecer o nosso dummy, que vai aparecer. É o dummy coelhão. Deixa eu atender o Big Fone. Faz o barulho do... Brim! Brim. Olá, Fred, querido. Tudo bem com você? Vamos conversar rapidamente. Conversar não. Eu falo e você escuta. Vamos realizar hoje provas do Big Brother Brasil. Provas já realizadas anteriormente. Mas, para a realização, um homem de 40 anos. Danilo vai descer até Bertioga. Em Bertioga, ele encontrará uma canoa com apenas um remo. Ele deve entregar uma das pás que está dentro da canoa para seu fiel escudeiro, Jonathan Queiroz. E liga para Michael Leite. Michael Leite fez muito sucesso no Palmeiras de 2009. E aí, Big foi? Desculpa, estou sendo prolixo. Vocês podem começar os jogos. Por favor, leva tudo numa boa. Acima do jogo, isso aqui é vida. Big Brother é vida, Big Brother é emoção. Curtem com seus amigos. Com Bira, com Paulo, com Danilo. E com Chico Cone. Até mais. Um beijo. Querida. Essas foram as palavras do Big Fone. Então tá liberado lá, produção, pra gente pular de fora da casa, tá? Eu até chorei. Sabe quando você se emociona fazendo um negócio? Você tá até meio falando igual eu. Eu tô meio, mano. A gente é uma equipe, é cada um por si, mano. Big Brother é cada um por si. Cada um por si, né? É um milhão e meio. Mas se tiver votaçãozinho... Ai, filha da p. Bom, já que estamos em Serranópolis, nosso vizinho tá fazendo jus aqui, tá com a p de uma serra maravilhosa aqui. Então, bom, seguinte, mano. A primeira prova do líder aqui será aquela que ficou famosa por conta do Prior, né? Porque ele ficou, minha mãe mandou. Como é que foi? Minha mãe mandou eu escolher esse aqui. Aí tirou o palitinho vencedor. É isso. Temos vários palitinhos manhosos ali e somente um tá com a ponta dourada. Quem tirar esse vence essa prova do líder, né? Serão várias no decorrer deste programa aqui. E o líder indicará quem sofrerá o castigo. Porém, foi lá, puxou. Não é o da ponta dourada? Surra de brau mole. A cada tirada que não tirar... A cada tirada, surra aqui, de brau mole. Chegou aqui, surra de brau mole. Que é isso aqui, mas quem o líder indicar, né, após a sua vitória, aí é 30 segundinhos de brown mole. Fechado? Beleza. Você tá com essa raiva mesmo, ô Fid? Queria ser PM. Então vai, comandante. Comandante Ubirajara. Nossa senhora, às vezes o probleminha bate de um jeito. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Primeiro brother. Danilo. É o Prior. Começando pro mais velho. Danilo Prior. Não, já é depois só a surra de brown mole. Ah, é verdade. Se você souber digitar, vai ser cuso da sua parte. Ai!
Surra de brau mole. Ai, eu tô mal. Surra de brau mole. Ai. Nossa senhora, que programa pra família, hein? Hoje é pra família. Hoje é pra você, brasileiro. O Chico deu-lhe na cabeça, mano. Nossa senhora. Foi mal, mano. Vamos ver quem vai ser o próximo. E tipo, se cair no Danilo, tem que ir de novo? Tem que ir no Danilo. Sai, Vilela! Já era ficar toda a senha é um tasquinho. Peraí, peraí, hein, ó. Tô louco pra dar uma porrada. Vai, faz a carinha do Prior. Faz a carinha do Porchat, sem emitir som. Agora do Marcos Mion, sem emitir som. Não, ele nunca imitou o Mion aqui no programa. Né? Então... Imita o Mion. Fazendola aí, Jojo. Pode falar palavrão ao vivo não, hein. Dá uma segurada aí, Jojo. Surra de Belmole! Surra de Belmole! Ai, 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 ai. O Paulo tomou um Belmole perdido. Vai. Vai rodar. Quem que você vai ganhar? A música é Fui eu. Paulo Bielokets! Paulo Bielokets! Ele vai no coração. Ah! Surra de brau mole! Surra de brau... Ai! Ai, perdi minha brau mole. Ai! Olha o que Chico tá cansado. Sanguinário pra c... Isso dói, mano. Dói, mano. Sai do ar, mano. Caramba, será que Deus é tão funk, velho? Certinho. Cadê? Certinho aí no Danilo de novo. Olha, mano. Tá pensa ela, hein? Vai lá, nossa, garoto. Brau. É, surra de brau mole, é outra. Sabe qual é? Ah! Eu tô maluco! Começa! Mano, é assustador o brau mole. Então vai o Chicão, né? Deixa eu ir sem óculos. Confiança zero, o cara tá. E o Instagram que já tem brau mole? Ah, o galera do brau mole. Arroba brau mole. A gente podia começar a vender, né? Que filha da p***, velho. Ele ganhou um cigarraço, velho. Vou botar meu óculos. Nem sei porque eu tirei. Vamos manter o brau mole pra próxima? Vamos deixar por perto. Qualquer coisa, a gente recorre ao brau mole. Bom, nosso líder, né, vai ter que indicar quem será, né, que tem que sofrer uma surra de brau mole de 30 segundos, hein? Bom, lembrando que eu já venci um Big Brother, venci o Big Brother 4. Meu apelido era Cida no colégio. Como? O que foi? Que foi, Fred? Verdade, meu apelido era Cida no Big Brother. Que foi, Fred? É verdade. Foi um drama que eu vivi. Meu apelido era Cida, mano. Posso contar essa história rapidamente? Pode. Assim, em 2004, né? Eu tinha 9 anos e eu era a cara da Cida. Tem foto? Tem foto, olha aí. Era a cara da Cida. Aí quando começou o programa, ela entrou e eu falei, caramba, ela parece muito comigo, mas eu não vou falar. Só que aí os moleques mais velhos do colégio e tal, assim, começaram a me chamar de Cida. Eu ia no almoço de família, Cida. Me chamava de Cida e eu ficava muito triste. Eu chorava no banho e tal. Aí um dia eu cheguei pra minha mãe e falei, mãe, não quero mais ser chamada de Cida. Não tá dando mais pra mim se chamar de Cida. Ela, Rick, vamos fazer um negócio. Então, eu chamou na cabeleireira, ela botou uma touca em mim, puxou os fiozinhos, fiz luzes, amarela. Olha eu fazendo luzes, não pareço mais a Cida, tenho luzes no cabelo, a Cida não tem luzes no cabelo. Passou na semana seguinte, a Cida ganhou tipo uma prova da Coleston, que o prêmio era fazer luzes no cabelo. Não é possível. E eu voltei a aparecer a Cida. Tanto que um dos meus grandes sonhos é conhecer a Cida do Big Brother, mano. Porque eu preciso dessa foto e falar que, pô, eu já fui você. Você que conhece a Cida, por favor, mostra esse vídeo pra ela, porque o meu sonho é conhecer a Cida do Big Brother. Entenda que esse voto não é pessoal, tá? Esse voto não é pessoal, é um voto pela circunstância do programa. Essa prova é uma prova chamada Bate e Volta, né, que aconteceu no Big Brother passado. E como essa prova ficou muito bem representada na época pelo Felipe Prior, quem gosta de imitar e fazer o Felipe Prior aqui é você, Danilo. Então, por isso, nada mais justo do que... Surra de brau mole! Surra de brau mole! Tem mais brau mole lá? Pra que mais? Seria legal cada um que tá aqui pegar um brau mole e bater no Danilo. É. Para, começou. Então, todo mundo cantando com bastante efusão.
pra, eu não sei o que significa fusão, mas todo mundo cantando com força pra ele ficar com medo, demorou? Surra de brau mole! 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 Ai, ai, ai! Feliz Ano Novo! Feliz Ano Novo! Acabou! Acabou! Feliz Ano Novo! Ai! Mano, parece muito foda. Difícil. Acho que ele ficou putinho real pela primeira vez. Ficou. Danilão ficou putinho real pela primeira vez, hein? Até caiu a roleta, velho. Vocês vão conhecer o Figueiredo agora. Quem é Figueiredo? Danilo Figueiredo agora. Danilo sumiu. Sumiu? Sumiu. Tá doendo muito, velho. O Brau mole? Tá doendo, tá ardendo, mano. Tá ligado, né? Aquele que te botou não, no paredão. É isso, tem... Não, põe um castigão. Tá, é bom causar intrigas. Você não tem afinidade, amigão? Deixa comigo. Sim. Começar a jogar. Começar a jogar. Começar a jogar. Eu entrei em outro clima na casa. Eu entrei pra me divertir, cara, pra curtir, pra conhecer as pessoas, pra me entender, pra me conhecer melhor. Mas já vi que isso aqui é um jogo. O cara tá ofegante de apanhar, foi a primeira vez na história. É, já vi que vocês têm um grupinho formado. Pior é que é seu grupinho da produção. É. Olha que tá coisa. Vendo. Quem tá lá fora me conhece. Bota na tela aí a explicação em off. Não. Acho que a gente tem que escolher o número da chave. Chave 1, chave 3, chave 5, na sorte, sem olhar a chave. É isso. E aí pega a chave e vai no carro. Então tá, as chaves já estão... Estão na caixinha do morto. Eita! Os carros, acabou de fazer a chupeta no carro. Agora os caras estão tendo que procurar a chave, né? Tá fazendo a prova ao vivo. Mostra lá. Olha os dois. Os caras esqueceram. Ah, vou ter que ir lá, né? E agora, amigos? Não é, não é a minha, é verdade, não é. Com a chuva, querido. Vamos dar uma seguradinha, mano? Dá uma seguradinha, vamos lá pra dentro. Bom, agora vamos pra prova do carro. Né? Você é mais animado, parece que é outro dia agora. Tá doendo até agora o brão mole. É... Essa eu vou ganhar, certeza. Então, como vocês viram, né? Ontem, mano, tava ficando um tempo feio. Quando a gente veio pra prova do carro, começou a chover, então a gente tá gravando outro dia, mas é o mesmo programa, nada mudou, só que eu raspei a cabeça. E só a gente isso. Você fez questão da gente botar a mesma roupa pra você. Ah, é, só foi isso mesmo, que você tá usando a mesma roupa desde que a gente chegou aqui em Serranópolis. Não, não, eu falei ontem, inclusive, que eu tinha colocado essa que já tava suada, aí você me fez botar mais um dia. Ela suada. Depois vem reclamar do cheiro de arapiraca. A prova é muito simples, mano. Temos uns 5 carros aqui e pra cada carro teremos 5 chaves. Obviamente que só uma vai ligar o carro. Ligou? Beleza, parabéns, ganhou. É líder da prova ou da rodada. Porém, se não ligar, nosso querido Andrezão vai estar com a maquininha de choque aqui. Deu-lhe na chave. Não ligou, já é choque. Ai, 5 carros. Pegaram do caminhão da UEM? Família Carneiro vem peso aí. Então, como ele teve muita sorte no anterior, vai o chikungunya. É ou não é auditório? Eu vou, então, escolher a chave número 5. Número 5? Número 5. Qual que é o carro? O seu, né? O meu aqui. Vamos de laranja mecânica. O Camaro 1.0 aí. Mano, desde do vídeo dos casais, eu usou o chikungunya, que a cor favorita dele é laranja. E olha o carro dele. É laranja mesmo, envelopado pelo acelerado. É invocadinha, né? Como é que faz aí quando você vê que a chave já tá aqui, você tem certeza absoluta que não é? Que certeza que não é? Tá a chave de um Corsa. Meu pai vendia carro, né? Ah, pra proteger o Giovanni. Bom dia pra quem? Não, olha aqui, não, calma aí. Você já vai dar um choque, calma aí. Olha isso aqui. Claramente não é a minha chave, você tá entendendo? É a chave de uma mobilete. Nossa, mano, não liga nem bicicleta isso aqui. É a chave de porta-joia, tá ligado? Aquele que, mano, qualquer chave abre. Deixa encostado nele, André, porque é legal o pavorzinho do encostamento. Não, mano. Então, esse aqui... Só não... encosta. Esse... Calma aí, carinha. Calma aí, James. Para, cara. Deixa eu botar o bagulho. Você me deixa? Tô parado, você... Não. Que pavor isso aqui. Não, não rodou. Ai, ai! Ai, ai! Ai, ai! Ai, Corsa, filha da p. Bom. Desculpa, senhor, pisei no seu joanete. Eu quero, mano, então. Ah, vai tomar no. Eu quero a chave número 2. Boa, moleque. Boa escolha, mano. Olha, o Jonathan escondeu na mão. Olha o paizinho colocando a chave.
Ai, já olhei aqui também. Você viu? É a chave de um barco. Aqui é papai. Cadê seu bebê conforto? Aqui é papai. Encosta, encosta, André. Ai, é o encostadinho. Ó, chegou logo a polícia aqui, ó. É, encosta, é, André. Vai com aí, amigão. Isso. Bira que é fã de polícia. Manda um abraço aí pras polícias. O Brasil mal sabe que a gente tá gravando de novo e a gente... Eu já tomei esse choque ontem. Não, se o Brasil soubesse, mano... Matei, editor. Tentar virar o... Ao... Ai, não rodou. Ai, não rodou. Ih, não rodou. Olha o punho dele sabe ali, sabe quem rodou? Sabe quem rodou? Então, por favor. O Fred rodou. Nossa, acho que eu dei jeito no pescoço, velho. Nossa, foi bom, hein? Não, coloca antes da chuva, por favor. Eu ligando o carro de primeira, mano. É, mano. Desespero que desce aqui. Mano. É, mano, lógico. Imagina, o cara tá ameaçando um choque valendo no seu braço. Valendo um chocão. Ai, é ruim, né, velho? Tá calor. Posso ligar o ar? Pra ligar o ar, tem que ligar o carro. Ai, Fred, querido, você pode tomar um choque logo que tá um calor escroto aqui. Vai. Entra. Ai, demora também. Ai, nada a ver. Nada a ver. Não precisa fazer isso. Não, mano, dá um zoar num pra entreter, precisa fazer isso. Quem foi primeiro? Foi você, depois o Paulo, né? Então agora é o Paulo, depois você. Quem que é ele? É o Paulo Peruquete? Não. Cunhas. O Mini Sidney Magal. Ah, é o Mini Sidney Magal, mano. Obrigado, Sidney Magal, vai. Mini, quero vê-lo sorrir, Mini, quero vê-lo cantar, Mini, quero o seu corpo dançar sem parar. É o Mini Sidney Magal. Vamos de... Número 2. Mas ele não tá aparecendo o Mini Sidney? Mini, quero vê-lo sorrir, Mini, quero vê-lo cantar, Mini, quero ver o seu corpo, Mini, quero dançar sem parar. Olha. Ai, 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 o barulho. Ai, o barulho! Ele bateu a cabeça. Eu não olhei a chave. Ai, ai, é muito ruim mesmo. Deixa encostado, André. Para, André. Para, André. Encosta, encosta. Bota o cinto aí. Aí, segurança, né? Não invade meu espaço, é muito bom, velho. Será? Ai. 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 Ah. Ai, dá licença, que eu vou meter marcha, Brasil. Sai, sai, que eu vou meter marcha. Sai, sai. Sai, que eu levei. Sai, moleque. Ai, peguei o carro! Pô, mas eu fiquei muito triste que ele acertou também. Eu também. Mas eu acho importante vocês dois entrarem no carro, de qualquer forma. Ai, você tá aí. Não, acho que eu vou... Eu acho que tem mais chave que roda. Começou. O Chico trocou a chave reserva. Não tem problema nenhum. Vamos ver se os meninos acham a chave reserva. Vai... Não, não tem chave reserva. Não, vamos chave fazer não assim, tem. Ó. Não tem, não vamos vem. Vamos fazer assim. Não, é, tem que ter outro também. Carro. Tem chave então tá valendo o ponto de novo. Tá bom, vai... fechou. Ou vale ponto ou... Tá valendo ponto. Não vai se achar a chave reserva... Então volta a chave pra caixinha. Então vai, então volta a chave pra caixinha. Boa, mas aí volta 5 chaves e bagunça de novo. Volta 5 chaves. E volta o carro de ré. Então vai, colocou a... Misturou. Mia Belchior, escolhe o número de 1 a 8. 1 a 8, não. A gente colocou 8 chaves pra aumentar a chance. Colocou. Tem que escolher o número de 0 a 100, mano. Mini 3. O Minizina. Ó, oh, Minizina. Fala Mini Ronaldo. Fala Ronaldo aí. Lá? É. Mini Ronaldo. Minizina. Ah, mentira, velho. Só tem essa p*** de Corsa, mano. Não é problema. Tá me tirando, mano. Já encosta, Andrezão. Claramente não é do, da chave. Mano, mas pode ser, porque a chave reserva sempre é uma chavezinha diferente. É isso, mano. Vai que vai. Você, vai que dá, você não vai perder a mão, né, cara? Ele não vai perder a mão, mas você pode perder o braço. Ou não vai zoar a camiseta nova do Bira, hein? Isso, manda. Não foi, não foi, não foi, não foi, André! André! Só mais uma vez. Tô com medo. Tá fazendo terror comigo, velho. Só porque ontem eu fiquei lá. Nossa senhora, mano. Deu em mim o choque aqui. Como o Danilo também escolheu essa chave, já entra aqui, Danilo. Não, escolhi não. Lógico que já me dá a chave aí. Do que você vai? Eu vou de um. Pira o buraco. Não vale roubar. Ele roubou. Jonathan, não. Olha só aí, mano. Minizina. Não, já é Jonathan, é Minizina. Já tá Ronaldo, já pegou a Minizina. É Minizina. Ô, Minizina. Eu vou falar com seu pai, mano. Ah, não. A do Corsa. É a do Corsa. Só tem essa chave, velho. Compacto pra quem vê. Gigante pra quem se f***. É escroto isso. Essa chave é muito escrota. Muito escrota, mano. Chave do Corsa, essa véio. Chave tinha que virar patrimônio nacional do programa. É um picolé no final. Ai, meu, olha isso, mano. Danilo, eu acho que essa aí vai rodar. Vai, o Sérgio Malandro vai. Com implante de queixo. Ai, c***. Não pegou, não que pegou. Que isso, filha da... Ai, c... Ai, c... Ai, c...
faz valendo agora, Danilo. Quem faz valendo o quê? Então só o Corsa aí, ó, pra vocês. Ele deu uma roubadinha. Me deu roubadinho o caceta. Você fica quieto, rapaz. E o que o Danilo, mano, tá pistola, tá, né, pistola, velho? Tá, mano, é tomou verdade, o brau mole e ficou puto. Quem foi o líder dessa vez foi Paulo Piruquete. Então, mano, ponto. Você já sabe, né? Arrubou o Paulo Chico, Vapo. Um ponto pro Paulo Vapo. Então, mano, vamos pra próxima prova, que é a prova do... Pra eu escolher, tem alguém pra indicar pro castigo. Verdade, mano. Eu nem lembro qual é o castiguinho. Acho que vai ser o Choquinho, né? Que foi surra de brown mole a outra. Ou a gente volta pra surra de brown mole? Eu gosto da surra de brown mole. Você gosta da surra? Você como líder, você quer a surra de brown mole? Vocês gostam, porque vocês então tá não bom, então escolhe aí, ele vai votar. É, cara, essa semana na casa foi boa. Eu tô cada vez mais me dando bem com os brothers na casa. E uma questão de afinidade, eu tenho que votar nesse cara. Esse cara que eu considero muito, que eu admiro muito, que vai ser pai, né? E aí ele vai levar uma surrinha de brau mole agora, nossa, só pra ver assim se tá tudo bem e tal. Ele, né? Gostei, hein, velho? Pra pegar no breu. Pra ver que a vida é dura, né? Pra ver que não é brau mole. Ainda bem que tem menos pessoas hoje. Ai! Comigo foi 15 pessoas. Pode vir aí, o pessoalzinho aí, ó. Tem um minizinho, chama o bode. Minizinho, né? O Big André. É. Nossa, Bira. Protesto, já. Ô, Bira PM, baixou de novo. Olha o Bira PM. Um minuto na tela. E um minuto, mano? O seu não foi nem 15 segundos, velho. Vamos. Surra de pra mole. Surra de pra mole. Surra de pra mole. Surra de pra mole. Arde, mano. Que falei? Isso, mano? Verme é verme. No meio você vai descobrindo os lugares que mais arde, aí você vai trocando antes de você protege, tá ligado? Nossa, velho. Os socos que vocês me dão no ombro, mano, estão me impossibilitando de fazer uma surra de brau mole, velho. Nossa, que dor, velho. Vamos pra próxima prova. Ô, minha terra. Opa! Desculpa. É, seguinte, pessoal, ó, esse sábado, às 14 horas, tem a maior live da história do Desimpedidos, live especialíssima. 6 horas ao vivo pra vocês. 6, né, no caso, porque eu botei 5, mas na realidade são 6 horas ao vivo. Começaremos às 14 horas, 2 horas da tarde, com o Game Show de Verão, que já é tradição aqui no Desimpedidos de Férias, e logo depois você assiste todas as emoções juntinho com a turma do Desimpedidos da grande final da Libertadores entre Palmeiras e Santos. Live do Game Show começa às 14 horas e você fica até às 8 da noite com a gente, fechou? É esse sábado, não perde. Tamo junto, vou continuar observando a paisagem aqui. Bom, vamos para a próxima prova do líder, que assim, a adaptação dessa produção foi maravilhosa. Que é aquela prova do desodorante gigantesco, né? Que quando o desodorante disparava, tinha que apertar o botão. O último a apertar estava fora da prova do líder. Nesse caso, o desodorante grandão vai ser o André. Então, quando ele apertar o desodorante, tem que estourar a bexiga. O último a estourar a bexiga tá fora, então são 5 rodadas e vence quem ficar por último aí. Lembrando que também foi uma prova que Felipe Prior ganhou. Felipe Prior ganhou, Felipe então. Prior ganhando. Pô, só escolhi uma prova que o Felipe Prior ganhou, velho. É verdade. Então vai, então, mano, a regra é aqui. Regrinha aqui, bracinho, ó. Colado. O cotovelinho aqui, ó. Aqui, ó. Cotovelinho aqui. Isso. Isso. O Andrezão deu-lhe, nós dá-lhe. Tchutchuca. Mas agora eu vi uma dificuldadinha de olhar pro desodorante e espetar sem olhar a bexiga, sim, né? Tá valendo? Valendo. Tá. Meu Deus, complicado, hein? Momento de tensão entre os brothers. Difícil, viu? Que desgraçado. Nossa, mano, piscar é meio ruim também, né? E agora? Mano! É mano, todo mundo estourando ao mesmo tempo. Impossível, velho. Vamos ver. Olha o VAR. Vamos ver se foi o Bira ou se foi o namorado da Ju. Que isso. Foi o Bira. A última bola ficou acesa. Ó. Printa isso. Printa isso. Foi muito, Bira. Foi muito. A última bola. Ele nem tinha baixado ainda. Olha aí. Bobirão! Zoado essas provas de reflexo. A galera sabe que eu não tenho. Quem vai dar ali?
Pode dar. Por que, que sou eu que vou estourar no daquilo? Você que inventou a brincadeira. Porque a brincadeira é sua. Que eu inventei? Você que inventou o castigo, foi. Você falou. Você falou, queria... Bexiga na cara. Não, se vingar zero, Bira. Tô com dó, porque eu acho que não vai estourar na cara, tipo, dessa distância. Mas e daí? O programa não é meu, né? Como é que é nosso trampo? Não, deixa eu... Tá? Tira o boné, nossa, mano, tô com medo. Fecha o olho, pode fechar, Jonathan, querido. Não, Jonathan, querido. Tira, baixa a mão. Não, Jonathan, querido. Mano, tô com medaço, velho. Uma bexiga e água, velho. Você pulou de bungee jump, mano. Ah, mano. Também não... Não fiz nada, velho. Para, Bira, põe a mão pra trás, mano, e mano, fecha o olho, velho. Não existe isso, você não tá ligado. Põe a mão pra trás e fecha o olho. Vou baixar o Fred PM, igual você é. Não! Seus grandes heróis da PM. É. Não, vira Fred, pra cá. Fred. Mano! Eu falei que essa merda não ia estourar, mano. Aqui. Ai, mano. Não, vai mais uma. Mais uma? Isso dói pra c. Pô, não que dói. Isso, Bira? Não dói. Bexiga, não dói. Demorou. Você sabe que não dói. Eu vou jogar em vocês, tá? Mano, tá na minha. O que tá falando? Danilo tá revoltado hoje. O Nogueira tá, mano, embaçado demais, velho. O seu Nogueira. Figueiredo. Figueiredo, é verdade. Férias, né? Tô fora dessa. É, tá fora. Ai, filho da p***, espetando minha p***. Mãozinha aqui em cima. Fui eu. Mano do céu, velho. Mano, é ruim, velho. É essa, mano. Eu não tenho mais idade pra isso. Faz tempo. Eu não faço ideia, mano. Paulo. Paulo Biro? É muito boa essa. Você sentiu? Mano, foi senti. Você? Mano, o Dátil vai dar no Paulo, né? Mano, mas a chance de eu errar é enorme, então é melhor você. Bira, vamos, bate bem. Perderam. Se errar, f***. Vai, pode. Mini Sidney contra Mini Belchior. Vai Mini jogar Mini Bexiga. Vai pra... Calma que eu tô fazendo movimento pra eu não errar. Meu Deus do céu, Bira. Eu falei que eu ia errar, velho. Meu Deus do céu, vai velho. Vai com as duas mãos, Bira. Probleminha. Fez um movimento, mano. Ah, não. Se errar a terceira, aí, aí, a, toma. Aí o castigo inverte. Quem quer jogar? É surra de brown mole. Quem jogou? Eu, mano. Tentei. Tem que ser as durinhas. Ai. Mas pegou na cara dele. Mas você errou a cara dele. Baita problema. Nossa, mano. Chega, chega. Deixa eu andar. Vamos na piscina e vai. Ai, mano. Pelo barulho foi bom. Ai. Já valeu. Fez um barulho de sacola mole. Barulho de virilha, mano, foi. Posso ficar com a coxa aparecendo pra mostrar que eu tô tendo uma grande chance? Seu gostoso. Seu gostoso. Braços pra cima, vai. Por favor. Braços pra cima. Para, mano. Danilo, hein? Eu também acho que foi um velhaço, hein? Velhão. Olha, o tratamento com os idosos do Brasil realmente é uma sacanagem o que está sendo feito. Olha, põe na tela aí, idoso de 40 anos, espancado em Serranópolis. Espancado em Serranópolis, espancado em Serranópolis, espancado em Serranópolis. Olha, uma barbaridade. Olha, o ouvido vermelho. Completamente alagado. Olha, fala ali, o que fizeram com você? Manhoso essa.
Você tá pondo a mão onde, mano? Vai roubar. Quem rouba aqui sou eu, hein? Aqui, ó. Tô... Então podemos ter uma liderança repetida de chikungunya ou uma nova... Perdeu. Perdeu. Chikungunya! Teve a chance de ganhar, galera! Mas Moscou, galera! Não, mas calma, vamos ver no celular. Vamos ver no celular. Perdeu! Ah, sim. É de um mau caratismo complexo que foi feito. Mas não é foi bom. Combinado comigo. Ele apertou. Não, e falei de quem foi o mau caratismo. Mano, que dói, velho. Só fica porque dói. Olha a aguinha, olha o balancê. Olha o balancê. Oh. Essa foi pesada. Balancê, balancê, balancê. Vai que eu tirar a foto. Sabe? Flash. Próxima e última prova do líder. Chegamos à última prova do líder, né? Que foi aquela clássica prova do coelho, né? Em que os participantes tinham que escolher as casinhas e fazer uma corrida do saco. Porém... Pyong Lee ganhou essa. Pyong Lee ganhou essa? Ganhou. Mano, você é viciadão mesmo no bagulho, né? É que eu né? sou bom de lembrança, na verdade. Não é muito de viciado no Big Brother. Sou também. Bom de lembrança. Uma vez ele foi pra Porto Seguro e me trouxe um chaveiro maravilhoso que eu adorei. Que fui chaveiro? Pra Porto Seguro e lembrei de você. Sim, me trouxe aquela meia caneca. Foi maravilhoso. Mas assim como no Big Brother, a corrida pouco importa. Porque nossa produção colocou ali algumas pegadinhas. Então, por exemplo, ah, quem pegar o saco de número 4 tá imune. Quem pegar o saco de número 1 tem direito a dar uma picanha no último. Mas o que mais vai valer é o algazarra do coelho. Filma o coelho lá embaixo. Olha o coelho lá. Ele tá esperando a algazarrinha. Quem é quem? Nossa. Tira a cabeça aí, coelho, pra gente ver quem é. O Andrezão. Então vai ter algazarrinha do coelho, vai ter surra de brown mole, vai ter panelada na canela, vai ter boladinha no saco e é isso. E quem sabe uma imunidade. É. Quem sabe uma imunidade. Sim. Então tá, mano, 1-1 a 1 e 0-0. Tem 40 aqui também. Então, mano... Então, 4... 0... Então, mano, então, ó. Então são 5 provas, cada uma vale 1 ponto de quem for o vencedor. Os 4 últimos pagam um castigo. Porém, vai ter a bolinha da imunidade. E aí eu explico pra vocês como é que vai ser a bolinha da imunidade. E aí, só 3 vão pagar castigo hoje. Beleza? Também a gente vai entendendo ao longo do processo, né? Também, é. Vamos entendendo ao longo. Não, mas não. A gente tá aqui. Chicken é a roupinha de unicórnio mesmo, tá? É a única que eu achei. Mas o que eles economizaram no, na roupa, eles investiram no saco, ah, né? Sim. Agradecer também a loja aí, né? A Unicórnio aí, uniformes de unicórnio aí, que cedeu as roupas pra gente. A loja aqui de Serranópolis. Obrigado. Siga lá, @unicórnio. Então vai, qual vai ser o critério pra cada um escolher o saco? Eu vou nesse porque eu tô com calor do c... E aí a gente já vai rápido. Então tá bom. Então eu vou no 2 por conta da grafia. Mas uma dúvida é, então não precisa dar uma raça pulando? Não, assim, ó, pode ser que em uma das rodadas, quem chegar primeiro ganhe. Mas pode ser também quem chegar por último se dê bem, né? Então, mano, não tem muito critério. E quem chegar em primeiro se f***. Então, é, não tem muita coisa, é, entendeu? É tipo, mano, a gente vai e é isso. Deus é fã. É isso, vai e Deus é fã. Rodei! Rodei! O Dani Mota que gritou assim? Faz aquele lá que eu gosto. Ganhei do Danilo! Eu fui no instinto vencedor, mas não sei se foi bom. O Danilo foi o último, não fui eu. Mantém o saco. Agora a nossa produção vai revelar qual, o que estava por trás dessa primeira rodada sem ser babaquinha. Nessa rodada, quem tava na casa 2... toma uma boladinha no saco. E eis que surge uma bola. No seu sacão, meu irmão, esse sacão fértil. Vai, pontos pra todos. Pontos pra todo mundo, menos pra você. Então eu tô com um com o Danilo. Caramba, mano. E agora tá tudo empatado. Nós e o Fred, né? Eles estão na frente. Eis que o unicórnio fértil deita. O coelhão vai acertar a cenoura. Eita. Agora, segura o rabbit porque vai acertar aí na frente, hein, meu? Eita, mais do que nunca. O coelhão vai acertar a enguia. Eita. Dominou na coxa. Você subiu a perna direita. O grupo de humor futebolista O disco Desimpedidos foi encontrado no quilômetro 22 da BR. Para, mano. Sim. Está eu, mano. Deixa o olho. André segurou minha perna. Olha. Para. Ele errou de novo. Nossa.
Tê-tchá. O ovo virou omelete. Eita, pelas barbas do profeta. Eu quero continuar no 4. Trocar? Nós dois? Não. Quer trocar, Paulo? E aí, André? Segundão, caralho! Terceiraço! Bom, fica aí, vai, mantém. Bom, nessa rodada, quem escolhe quem vai ganhar a algazarrinha do coelho é quem chegou em terceiro lugar. Não fui eu? Fui eu, mano. Foi o Danilo. Vocês vão conhecer o Figueiredo agora. Caraca, meu. É o Danilo Soto diferente de isso. Quer dizer que ele ganhou um ponto, né? Ele ganhou um ponto. Eu ganhei um ponto. E eu escolho a algazarrinha. Paulo Pinochet! Quanto tempo de algazarra? É isso, todo mundo ganha, quem não ganha. 15 minutos? Tem aí, tem alguma musiquinha pra algazarrinha do coelho? Podia ser um Danny Motti sem a mamãe. Tá bom, todo mundo cantando Danny Motti sem a mamãe. Imagem do Danny Motti. 30 segundos. Pra gente ter. Danny Motti sem a mamãe, beleza? 3, 2, 1, vamos lá. Danny Motti sem a mamãe. Para, cara! Sim! Porra! Ai! A Danny Motti! Ai! Danny Motti sem a mamãe, prenda pra descer. Aqui que a mamãe mamãe chama, Danny Motti sem a mamãe, prenda pra descer. Continua pra você ver. Aqui que a mamãe mamãe chama, sendo ever me. Vai, ultiminha. Danny Motti sem a mamãe, prenda pra descer. Aqui que a mamãe mamãe chama, sendo ever me. Para, América do caralho! Continua, peraí. Mano, ô, Fih, por favor. Mano, vocês têm que ver o quanto o Valdir se envolveu na música do Danny Motti. Vem uma câmera aqui, por favor. Pega o Valdir agora. Deixa. Um, dois, três, vai. Danny Motti sem a mamãe. Não tava assim, não. Você tá com a linguinha pra fora, mano. Você tá com a linguinha pra fora aqui, ó. Então vai de novo, última vez. Um, dois, três, vai. Danny Motti sem a mamãe. Ele tava aqui. Deu uma saudade da mulher, pô. Né, mano? Mulher! A partir de agora, todo o castigo vai ter algazarrinha do coelho ao som de Danny Motti sem a mamãe. Então vamos pra terceira rodada, o placar esse que tá aparecendo na tela aqui, que a gente não faz mais ideia. Todo som algazarrinha agora? Agora é algazarrinha do coelho. É que o nome algazarrinha do coelho é muito bom. Danny Motti sem a mamãe. Olha, eu confio no Bira que ele caiu e chegou antes do Danilo. Eu cheguei antes. Mano, eu vi você chegando. Mano, o Danilo chegou antes. O Danilo chegou depois. Claramente. Quer chegar em quarto? Por quê? Não, quer chegar em quarto? Só pra saber. Você já sabe do programa? Você rouba então? Fala pro Brasil. Você quer chegar em quarto? É bota isso? Na tela o Danilo roubando. Então eu cheguei em último. Vai, cheguei professor Carilli. Casa 1. Um. Dá paneladinha na casa 5. Chupa, Danilo. Vai roubar longe de mim. Não roubei, não. Longe de mim. Mas põe o replay que chegou por último aí. Você já sabe do programa? Você rouba, então? Fala pro Brasil. Bota na tela o Danilo roubando. Mas põe o replay que chegou por último aí. Então, só o Danilo não pontua. Ô, Chico, peraí. Eu tô achando que o nosso coelho ele precisa de um coach de algazarrinha. É verdade. Ensina lá pra ele, só brevemente, como é a algazarrinha. Coelho, vem aqui. Subiu pra Série A, tá feliz? Isso aí. A mão, você tá introduzindo ela de maneira muito brusca. É só uma lembrada, porque quando vai pra frente, você já vem pra cá, entendeu? Você tá colocando o punho e tá dando uma endossada que não é necessária. Como é que é? Você tá endossando de um jeito que não é necessário. Aqui você não tá, assim não... E o teu c*** tá muito suado, bro. Quando você dá a endossada aqui, dá rapidinho, porque, ó... Se você tentar meu c*** de novo, você tá f***. Que isso, cara? Eu tô te ensinando. Então, quando você colocar, rapidamente o Danilo já vai pra frente, você pega aqui, aí ele mostra, você vem pra cá e aí você volta, entendeu? É mais rápido. Mais rapidez, menos força.
Isso. Mano, um dos melhores diálogos que eu já presenciei, velho. Então dá a panelada e aí o coelho começa a algazarra. E a gente começa o coro de Dani Lopes, tem uma mais, né? Um, dois... Um, dois, três... Ah, não. Aí foi mais devagar. Não, mas aí é uma batida mais sincera. Olha o tamanho da panela. Olha isso aqui, não é aquela panelinha lá, então, não. Por isso que dá pra ser não, mais forte. Não, mas aí a gente, pequena. Mano, você tá de pelúcia, Danilo. É, ô, de pelúcia. E o que fingiu, né? E aí, ô, você é de pelúcia? Você é de... Eu sou baterista. Vai. Um, dois, três, vai. Danny Matos, stay on my mind, made a bad scene. I can't make it all the time, so never me. Danny Matos, stay on my mind, bring a bad scene. I can't get back, you all don't try and say it again for me. Danny Mott, stay on my mind. Foi bom pra você? Apertou a bexigona, velho. Apertou a pipa do vovô. Eita, meu. Vai, troca o saco. Quanto que tá o placar, Clarona? Kiko fez mais um ponto, tá com 4. Vira Fred e Paulo com 3. E Danilo com 2. Otário. Mano, o bagulho é ir rápido, cair, rolar e chegar antes, velho. Meu boné! Fica, cansola, se desatleta! Não, mano. Otarião! Ele foi biribru pra c... Pegou meu boné aí, pô. Valeu, irmão. Vamos ver se eu acertei ou não. Ixi, o professor chegou falando que essa é boa. Casa 4, leva brau mole de geral. Opa, casa 4! Toma. Nada vai acontecer com o Chico, velho. Mano, o Chico é o grande líder desse programa. Então, um coelho com um tantã servindo brau mole. Mas, mano, enquanto a gente bate, será que o coelho consegue fazer algazarrinha? Consegue, coelho. Então, todo mundo ao som de Danny Motes tem uma mãe, então. Danny Motes tem uma mãe, bem da Pepsi. Oi. I think everybody brother try to see you for me. Ai, olha da p***. Danny Motes, mamãe, bem da Pepsi. Vamos só escolher o saco só, mano? Não precisa correr lá não, mas... Tá bom. Só escolher o saco, então é a última, né? A gente tá, mano, zoado de exausto já. A gente vai só escolher o saco, que é o que vale mesmo, na real, então é isso. Saco 3, vida. Você me deu 5, eu vou botar fé em tu. Boa, vou com 4 que eu não fui ainda. Vou botar fé em tu. Solta o som, DJ! Saco 1. Dá uma tamborzadinha. No saco 2. Mano, nada acontece no Chico, velho. Mano, o Paulo se f*** nessa, hein? Um, dois, três, vai! Danny Motes tem uma maia, tem do Pepsi. I think about it, I'm a child, say it for me. A paradinha! Danny Motes tem uma maia, tem do Pepsi. Toda a nossa solidariedade ao coelhão Paulo Peruca. Mano, o Chico ganhou o bagulho. Legal, Chico. Parabéns, Chico. Você não... Mano, eu nunca ganhei nada. Tô muito feliz, mano. E também mandar um abraço pra Cida, que me abençoou aí, porque realmente, como ela foi campeã do Big Brother 4, tô sendo campeão do primeiro Big Brother do Fred mais 10. E você aí que conhece a Cida é mesmo, eu quero conhecê-la, porque foi o meu apelido quando eu era criança. Afinal, ela é bem conhecida. Ela é bem conhecida e, pô, muito obrigado, Cida BBB4. Claro, não rio de vergonha. Mano, não precisa de castigo, né? Passa, se quiser, mano. O programa é seu. Tá dibas, né? Do suave. Mano, então, ó como a gente ia fazer o castiguinho, a bola da imunidade, né?
a bolinha da imunidade. A gente ia pegar a máquina de bola e ia, mano, dar-lhe um porradão de lá de cima aqui embaixo, quem pegasse a bola tava imune. Mas eu acho que dá pra fazer um programa só disso, mano. É, dá mesmo. O castigo não pode ser vocês, mano, me fazer um pix, cada um 50 conto pra ser meu prêmio? Duzentão pra mim. Tá. Campeão do Big Brother. Pode, é isso. Duzentão fechado. Pra mim. Duzentão, é isso. Obrigado. É isso, esse foi o Fred Mais 10. Comenta aí qual tema vocês querem no próximo programa. Sábado tem live. Live pesada, game show aqui de Verão do Desimpedidos. Não perde, que vai ser muito bacana, muito maneiro, viu? É isso. Sigam arroba Chikungunya, sigam arroba Fred, sigam arroba Toca Pro Bira, sigam arroba o Paulo Vita, sigam arroba o Velho da Galera. Se inscrevam no canal, tem mais algum recado que a gente precisa dar? Dani Matos, daí. Só queria filmar a disponibilidade do nosso querido R765. Vamos todo mundo trazendo subir, água pra gente. Agora, vamos subir. Eu acho que a gente pode terminar o programa, todo mundo fazendo um bolo louco, tanto Dani Matos tem uma mãe. Conta Dani Matos tem uma mãe. Então fechou. É. Vamos lá, todo mundo, vai. Então todo mundo, Dani Matos, oh. Vai. Ô! Oh. O Dani Matos, vai. Quero que você cante. Dani Matos tem uma mãe, bem na frente de si. Tchau! Que loucura, velho!